Pessoal, primeiramente um forte abraço a todos os inscritos aí no canal. Para quem tá chegando agora não me conhece, meu nome é Rafael. Essa aqui é a Xena, tá mais eu aqui. Calma, Xena, calma. Calma, calma, calma. Então, pessoal, gravando esse vídeo aqui à noite. Tô aqui sentado na área aqui. Os cães estão aqui, ó. Ravena chegou agora, Xena, como vocês viram. Pera! E ó, como é que tá o relâmpago lá, pessoal, para chover, ó. Como é que tá o relâmpago? Então aí, ó, o show de relâmpago que tá tendo. Deixa eu focar lá, ó lá, ó lá como é que tá. Aí já começa a chover aqui. Então, pessoal, voltando aqui ao assunto. Resolvi gravar esse vídeo aqui. Eu assisti nos vídeos também na internet. Achei um videozinho aí curto no aplicativo do Quai. O cara vem com um cachorro e vai ser roubado. E o cachorro avança naquela pessoa que vai querer roubar, né? Então é tipo uma segurança, né? Você tá andando com um cachorro ali, certeza foi treinado. Vou estar colocando na tela aqui para vocês verem. Calma, Xena. Então, pessoal, continuando o vídeo aqui, ó. Tô mostrando a tela aqui a vocês. Tipo aqui, ó. Foi esse vídeo aqui que eu achei, né? Vou soltar o vídeo aqui. Ó, tu vem de boa aí. Aí passa o cara de moto lá, né? Ó. Aí. Para aqui, ó. Nesse momento o cara vai, o cachorro avança. Tá vendo aí? O cachorro avançou, então ele correu e o cachorro ficou querendo ir atrás, como vocês viram. Então, pelo que dá pra ver, parece ser um pitbull, né? Então, o que acontece? A gente vê que é uma segurança, né? A mais aí, a gente tá andando. Xena aqui, a Rottweiler, quando eu tô andando com ela nas estradas que vem gente, ela fica desse jeito, ela se arma e quer avançar no povo. Então, como vocês veem aqui, ó, na hora que ele avançou aqui, ó, ó, na hora que ele foi com a mão, ele já se preparou, já deu o pulo, ele já desviou, aí aqui ele foi embora. Então, um videozinho curto aí, pessoal, esses vídeos vem quando eu vejo, eu acho legal, interessante, às vezes eu faço uns vídeos assim. Só para você estar vendo. Então é uma questão de segurança a mais aí, pessoal. Ó. Aí ele avança e ele vai embora. E o cara ficou na segurança. Então só isso aí, né? Vídeozinho curto aí. Legal que eu achei aí. Se vocês gostaram, deixa o like, comenta. E até o próximo vídeo, pessoal.